E tem mais um caso de assalto filmado também. Foi um assalto a uma operadora de internet em Cidade Garapu, no Cabo de Santo Agostinho. As câmeras de segurança do estabelecimento registraram tudo, veja aí. São 12h45 da tarde da última quarta-feira, quando dois bandidos entram na loja de operadora de internet na cidade de Garapu, no Cabo. No balcão do estabelecimento, só tem uma atendente que está ao telefone. O primeiro bandido, de boné vermelho, mostra a arma e toma o celular da funcionária da loja. Enquanto o segundo, que está de boné preto, abre a porta do balcão e entra na parte exclusiva dos funcionários, o primeiro ladrão rouba o dinheiro do caixa. Em seguida, os dois procuram mais dinheiro e objetos no balcão. Eles chegam a pedir para a funcionária desligar os dois computadores e depois que a vítima desconecta, eles pegam os monitores e as CPUs. Do lado esquerdo da tela aparece um funcionário da loja que entrega uma sacola a um dos bandidos para guardar parte dos produtos roubados. A ação dura 4 minutos. Os bandidos deixam a loja e em outra câmera podemos ver eles fugindo pelo estacionamento. Os criminosos atravessam a rua e somem da imagem depois de pegar uma via em frente ao estabelecimento. Meu irmão, tá muito fácil para os ladrões, bicho. Tá muito fácil. As imagens que a gente mostra, parece mais que eles roubaram porque quiseram. E quem quer, rouba. Né? A gente sabe que a verdade não é essa. A gente sabe que quem está entrando no mundo do crime está arriscando a perder a própria vida também, além de perder a liberdade, porque muitas vezes a gente mostra aqui prisão e morte de ladrão também. Mas só que em muitos outros casos a ação é tão tranquila que fica visível a liberdade que o crime tem para agir aqui no estado de Pernambuco.